E hoje eu vou trazer aqui dois perfumes que são adocicados, mas como é um adocicado que vem da natureza, não é nada sintético, gente, eles não enjoam facilidade, tá? Eu finalmente encontrei um parecido com o meu perfume favorito, adocicado. Esses perfumes, que são mais adocicados, eles transmitem romantismo. Então, se você é uma mulher romântica, que gosta aí de roupas com rendadas, que transmite romantismo, ela transmite ser uma pessoa delicada, ela transmite uma pessoa de confiança, transmite uma pessoa de confiança, uma pessoa calma, transmite muito calmaria também. E esses perfumes mais adocicados, eles também transmitem criatividade, né? Uma mulher mais extrovertida, uma mulher mais divertida. Se você quer transmitir isso para as pessoas ao seu redor, você vai transmitir com essas fragrâncias aqui. E também transmite esses perfumes uma certa sensualidade, mas é uma sensualidade mais divertida, vamos dizer assim, tá? Eu tô falando aqui da nota de violeta. Essa nota não me enjoa, não me dá dor de cabeça. Eu tenho muita alergia, gente, muita. A pessoa que incha a cara de ficar deformada, teve uma vez? Vocês não sabem o que aconteceu comigo. Eu sou tão alérgica que teve uma dermatologista que eu fui. Gente, a dermatologista era muito veinha e ela não enxergava direito. Eu era bem novinha, eu tinha uns 20 anos, acho, 22, 23, por aí. Eu acho que eu tinha uns 23 anos, eu não era casada ainda. A pessoa tá 30 anos, gente, vou 30 esse ano. E aí, essa dermatologista, ela deu um erro médico. Ela, tipo, fez um erro médico. Ela falou que eu podia usar uma pomada que arrancava a cara todos os dias. Todos os dias. Gente, foi muito engraçado. Não, acho que eu tava casada, lembrei agora que foi meu marido que me levou pro hospital. Gente do céu, eu fiquei com a cara parecendo, juro pra vocês, que igual Fofão, igualzinho Fofão. Meu olho inchou, comecei a chorar. Aí quando os médicos me viram, cheguei no hospital, todo mundo me viu com a cara daquele tamanho, na hora me atenderam, porque o médico falou que eu podia ter morrido e eu nem sei. Mas vou falar pra vocês, valeu a pena, porque arrancou tanto minha cara, o creme, arrancou tanto a minha cara, que eu fiquei com o rosto muito esticado, parecia que eu tinha feito plástica. Foi muito bom, mas ao mesmo tempo eu sofri muito, gente, chorava, porque ardia muito meu rosto. Foi um erro médico, né, já pensou? A mulher, a véia quase me matou, gente, quase me matou. E por que que eu tô falando isso? Porque perfumes dá alergia também, né? Então, meus cílios aqui tá descolando, a pessoa vai ficar desciliada no meio do vídeo. Então, esses perfumes não me dão alergia. São perfumes, sim, que transmitem essa criatividade. Vamos ver aqui na internet o que que a violeta transmite. Gente, esse robô, ele tem me ajudado tanto. O ChatGPT, quem não tem... Gente, é assim, vou ensinar vocês como que entra no ChatGPT. Você entra lá no Google, aí vai ter assim o site chatgpt.openai.com. E aí vai aparecer aqui, ó, você escreve, o robô te fala tudo. Aí vai escrever aqui o que a violeta transmite na psicologia. Olha só que legal, a violeta ela transmite intuição, tranquilidade, harmonia, delicadeza, como eu falei pra vocês, ela transmite delicadeza, esse adocicado transmite essa sensação que as mulheres românticas gostam, né? Transmite paz interior, sensibilidade emocional, que é a mulher romântica. Gente, olha, acertei tudo. Autoconhecimento e uma pessoa também que tem o mental equilibrado. Então, você quer transmitir isso, gente? Usem os perfumes que tem violeta, tá? Fica essa dica. E aí, se, como eu havia falado, se você gosta, por exemplo, eu gosto muito de roupas... Eu também tenho meu lado romântico, mas ultimamente eu tô mais clássica. E também tô mais casual, igual eu tô hoje, que eu tô com essa regata e com shortinhos, porque tá o calor do Saara, gente. Eu coloquei a Lara aqui, né, Lara? Lara tá nanando aqui no escritório, no estúdio, porque, meu, lá fora tá muito calor. E eu tô a 18 graus aqui e ainda tô sentindo um pouco de calor no estúdio, pra vocês terem ideia. Então, é legal
né, como eu havia falado num outro vídeo aqui, que a roupa de alfaiataria, ela transmite confiança, mas esses perfumes aqui combina com mulheres mais extrovertidas, que no caso é mais criativa, que gosta de misturar estampas. Gente, eu acho um máximo as mulheres que misturam estampas. Eu não consigo fazer isso ainda. Estou tentando fazer isso, mas é muito incrível. Tipo, você fica super criativa, você transmite autoconfiança também, usando coisas meia doidas assim, né? A pessoa fica mais descolada. É incrível, é surreal. E os perfumes que transmitem isso é o Insolence da Guerlain, óbvio. Gente, eu amo esse perfume. Eu tô até com vontade de borrifar ele um pouquinho aqui. Só vou encostar aqui. Nunca esfreguem, tá? Gente, esse perfume aqui, meu Deus. Eu sempre sou muito elogiada com ele. Ele explode no ar. Explode mesmo no ar. Eu fui pra um churrasco, a mulher falou que eu cheguei e o perfume chegou no ambiente junto. Pra vocês terem ideia. Então, eu sou muito elogiada com esse perfume. Sempre quando eu uso, todo mundo fala. E eu descobri outra marca, que é uma marca árabe, que ela chama Word. Fragrance Word. É essa marca aqui, ó, tá vendo? Dá uma pesquisada aí no Google pra ver onde vocês acham ela. É árabe, gente. E parece muito o Insolence da Guerlain. Finalmente eu achei um perfume que parece esse aqui. Só que esse aqui, ele não parece exatamente, tipo assim, ele não é exatamente igual. Ele tem notas mais frescas. Então, ele é esse aqui, só que mais menos doce. Então, é um equilíbrio, assim, incrível, porque tem a íris, né, que deixou a fragrância assim. E, meu Deus, ele tem tipo um cheiro meio de boneca. Gente, ficou um cheiro espetacular esse perfume aqui, meu Deus. Meu Deus, é viciante, dá vontade de ficar sentindo o dia inteiro ele. É muito maravilhoso, muito, muito, muito. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Manda esse vídeo aí para as pessoas alegres, para as pessoas que às vezes estão com depressão e precisam se alegrar mais. Então, as cores, vamos ver aqui as cores que transmitem alegria. Amarelo, laranja, vermelho são cores que transmitem alegria e energia positiva. É estimulante, divertido, enquanto o vermelho pode transmitir entusiasmo e paixão. Cores brilhantes também, como verde, limão, azul turquesa também pode evocar a sensação de alegria e vivacidade. Então vamos comprar mais lookinhos com essas cores. Eu amo azul Tiffany, então com certeza eu vou comprar mais blusinhas azul Tiffany ou roupas mais azul Tiffany. Eu queria muito agradecer você por ter ficado até o fim do vídeo. Manda esse vídeo aqui pra quem tá com depressão, ou pra quem tá desanimada, ou pra quem terminou um relacionamento e precisa dar uma animada, tá? Pra gente ajudar essas pessoas, e ó, um beijo, meus amores. Até a próxima.